Olá, guerreiros e guerreiras do campo zonal, né? Acabamos de sair lá da SAP. Bom, quem acompanha o nosso trabalho sabe, né? A gente já dizia, né, que quando o governo se planeja, ele quer aprovar as coisas como ele quer. Então hoje, né, por mais que, né, foram apresentadas lá emendas, mas já foi deixado claro que, né, essas emendas não vão ser catadas. E o principal, que é o salário. O salário não irá mexer, foi, né, o que foi dito lá naquela reunião na Casa Civil. Então, portanto, agora a categoria, assim que esse projeto for para a Alesp, nós temos que lotar lá a Alesp, temos que ter aí, né, um diálogo com o relator, porque já que se não vai mudar, como eu já havia dizendo, questão salarial, então o texto, que tem várias coisas para ser mudadas, que nós possamos ir lá com os deputados e mudar o texto, né, alguns textos que, para não prejudicar tanto. Então, a gente, né, aqui dos FUSPESP, a gente tem uma leitura, né, do que é a luta, né, de entender como funciona o governo. E é sempre assim, né? Agora, como eu estou sempre falando aqui, nós precisamos nos unir. A gente precisa se unir de verdade. A gente precisa se unir, inclusive lotar aquela Lesp quando esse projeto for para lá, que é o que eu sempre falo aqui, o projeto tem que ir o mais rápido possível, né? As emendas, né, como sempre, né? Todo mundo acompanhou o trabalho que nós fizemos aí lá no GT, que não foi atendido, de tudo o que aconteceu, essa história nesses 16 meses aí do governo Tarcísio. Então agora, como eu disse lá na Casa Civil para o Arthur Lima, e volto a repetir para vocês, se o governo quer abrir um diálogo, então porque vai ter muita coisa que vai ser mudada. Corregedoria via decreto, a promoção via decreto, né? Cada dia que passa a gente está aqui lendo o projeto, e hoje nós tiramos algumas dúvidas, né, que mais tarde eu vou fazer uma live mais completa, né, para vocês, para ver, mais ou menos assim, as dúvidas que foram esclarecidas, ela não muda a realidade, né? É um projeto novo, é algo novo, né, vai ter muita mudança pela frente ainda, vai, mas principalmente, né, o sindicato poder fazer parte, né, quando for criar o decreto da corregedoria, a questão da promoção, né, a carreira que nós temos que construir com o concurso público interno. Então, assim, tem muita coisa para a gente realmente. A questão é, tá sendo pago o bônus da PM, o nosso bônus aqui da parte da SAP hoje aqui já está tudo pronto. Então nós temos que pegar um deputado ali da base do governo e falar para mim que o Tarcísio mandar o decreto que autoriza pagar todo o bônus nosso. Então a luta sempre vai continuar, sempre vai existir. O que falta para nós agora é a categoria vir junto conosco. É vir junto conosco. É quando tiver evento lotar. Que o que cabe em todo. A gente percebe que quem não é organizado acaba se desesperando nesse momento. Mas nós aqui não desesperamos, não. É nessa hora que a gente tem que realmente mostrar ao que nós viemos, ao que nós nos propusemos a fazer. A lutar de verdade pela categoria, e pela categoria. Então agora, vamos nos unir, pessoal. A lei, todo mundo teve acesso à lei, todo mundo viu. Tem muita coisa que precisa ser, inclusive quando for montar a hora da corregedoria, das promoções. Então os sindicatos têm que participar. Então à noite a gente vai esclarecer, mas nada muda do que eu já havia falado, né? Havia falado já, né? Que acompanha nosso trabalho, né? Aqueles que não assistem, infelizmente, que não querem assistir, não querem ouvir a realidade é essa. O governo se organizou, o governo se planejou. Quando foi a época da gente fazer os movimentos para tentar participar dessa construção, não conseguimos o apoio necessário para tentar mudar essa realidade. Mas vamos continuar sempre tentando. Aqui a gente não desiste. A categoria nossa é resiliente. A categoria nossa, ela é forjada aí no fogo, né? No fogo aí dos pavilhões. Só falta a gente realmente usar todo esse empenho que nós fazemos todo dia para fechar o plantão aí com superlotação, com déficit funcional, com desvalorização, é se unir para a questão dos nossos direitos. Então, pessoal, esperamos que esse projeto vá o mais rápido possível, né? Sabemos que essas emendas aqui sequer serão analisadas, foram apresentadas ali por outros sindicatos, não vão ser, sequer vão ser analisadas. E vamos agora para a Alesp, né? Tenho conversado com o deputado da base aliada, com o deputado da oposição. E os da base aliada, provavelmente a gente sabe como é o jogo político. Provavelmente o governo deixou algum espaço para os deputados fazendo algumas emendas. A gente sabe como funciona esse jogo. E agora vamos buscar isso. Vamos buscar isso daí. Seria muito mais fácil se nós tivéssemos o nosso lá. Nós não temos. Então nós temos que convencer, temos que conversar e dialogar. Então, à noite, a gente pretende fazer mais um vídeo aí para esclarecer ponto a ponto as coisas que estavam obscuras ali, né? Algumas se tornaram mais obscuras e algumas foram dar alguns esclarecimentos.
que vai ter muita ação judicial, vai ter, que vai ter, a ADIM vai ter. Então, o sindicato, que é minimamente organizado, ele sabe o que tem que fazer aqui para frente. E o principal de tudo, começa sim com a nossa união, com a nossa unidade. Beleza, pessoal? Então, nós vamos continuar a luta. Quem quer lutar, quem quer mudar esse projeto, vem conosco. Então, à noite aí, a gente vai fazer uma outra live para a gente poder esclarecer como foi essa reunião e alguns pontos do projeto de lei que ficaram claros, outros que se tornam mais obscuros ainda, mas a certeza de continuar a luta. Então, agora é a hora da gente ir lá para a Lespe, como eu dizia. Né? Como eu disse, o sindicato minimamente organizado, ele sabe o que fazer. A hora de lutar, a hora de mostrar nossa força, ela passou. E aí nós perdemos mais uma vez. O projeto veio dessa forma e vai ser dessa forma. Agora vamos ver o que a gente consegue mudar. A questão do salário já não muda, como eu disse aqui. Se nós queremos mais, vamos lutar e fazer por merecer. Então mais tarde a gente vai ver, depois fazer essa live, e a gente vamos para a luta. Aqui a gente não desiste, beleza? Tamo junto. Hoje então às 20 horas aí, a gente vai fazer a nossa live e tirar mais dúvidas e dar o nosso encaminhamento. E sim, que esse projeto vá o mais rápido para a Lesp, para realmente a gente poder brigar e mudar. Beleza? Abraço para todos. Foco na missão.